Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre. Nós vamos fazer um comentário a respeito dessa polêmica entre o Olavo de Carvalho e os seis deputados e senadores. São três deputados e três senadores, pelo que me recordo, que foram para a China. Eu quero deixar algumas ponderações muito importantes. Nós vamos começar antes de falar detalhadamente desse assunto. Vamos dizer que o PSL é um partido conservador e de direita. Então nós precisamos entender um pouquinho o conceito de direita e um pouquinho do conceito de conservadorismo para que fique muito bem claro o porquê ir na China é um equívoco. É um equívoco de pensamento de exatamente do que defende o PSL hoje. O conservadorismo tem a religião como centro e o comunismo, a China comunista, quer destruir a religião. Esse é um ponto. Então, o simples fato da China comunista perseguir católicos, perseguir evangélicos, matar crianças e fazer uma série de atrocidades naquele país tão fechado que você não tem nenhuma notícia, já mostra que você está errado de negociar com eles. Em segundo lugar, a direita significa livre comércio, não fazer comércio com governos, não tornar o governo centro das atenções, descentralizar o poder, diminuir o tamanho do Estado. Isso é direita. O que que eles fazem? Eles vão lá na China negociar com um partido. Aliás, um governo chinês que é o único partido, o partido lá do comunista, é justamente com um país que é que controla tudo, um partido que controla tudo, os rumos de uma nação, que tudo é governamental, que tudo está nas mãos do governo. É completamente descabido você fazer negócios com a China sabendo que aquilo lá é a concentração de poder mais absurda que existe no mundo. É o controle estatal mais radical que existe. E você está querendo sair daquela ideologia e você vai lá para negociar com eles, fazer negócios com comunistas. Não é para ir fazer negócio nenhum na China. A China depende de nós e nós não dependemos da China. E eu vou quebrar o argumento da queridíssima Carla Zambelli, que eu gosto demais, mas que ela errou no comentário, de que o Brasil tem saldo positivo de 36 bilhões com a China, que era importante para o brasileiro. Isso é um equívoco. Podia ter 200 bilhões. Mas o prejuízo que eles dão para nós, financiando políticas de destruição da sociedade brasileira, custa muito mais que esses 36 bilhões. Pelo amor de Deus, nós não podemos mais negociar com países que escravizam o próprio povo, que oprimem, que massacram o próprio povo. 36 bilhões de saldo positivo, a gente pode ter fazendo negócios com o Canadá, com o Japão, com a Dinamarca, com a Austrália, com a Noruega, com outros países que têm tratamento diferenciado de seu povo. Nós temos que priorizar países que tratam o povo com dignidade. Tudo bem. O pessoal quer negociar com os Estados Unidos, que quer negociar com Israel, mas tem gente melhor do que eles para negociar, meu Deus do céu.
Não é com Israel e com os Estados Unidos que você vai ter os melhores negócios. Você pode ter melhor negócio negociando com o Japão. Não tenha a menor dúvida disso. Então, nós temos que começar a sair da bolha.